Atualizações TM House, e no vídeo de hoje a gente vai ver toda a área íntima desse projeto que tá ficando cheio de lindo, e é hora de saber como é que a gente transformou uma planta pensada para 3 dormitórios numa mega suíte master e um home office com hóspedes, aquele combo básico. Vem! Bom, para realizar o sonho deles, a gente fez diversos meshes em 2 quartos para transformar ele numa grande suíte master. Então, começando do começo, aqui atrás de mim vocês podem ver onde estava originalmente a porta do dormitório maior aqui do apartamento, que a gente removeu, ali virou só uma porta de passagem e a gente levou a porta do quarto lá pro corredorzinho, que era originalmente o corredorzinho íntimo dos quartos, e tudo isso aqui se transformou na grande suíte deles. Essas paredes então modificadas, a gente teve uma última grande transformação de fecha vão, abre vão, que é a porta do banheiro, que originalmente ela estava aqui e agora ela passou lá pro outro cômodo, onde a gente fez um acesso diferente para também atender outro grande sonho deles, que isso a gente conta logo mais. Agora vocês conseguem entender bem o zoneamento dessa super suíte master. Essa área aqui é a parte onde fica o quarto em si, onde está a cama deles, mas a gente também acomoda o closet dele. Essa parte é onde ficou o closet dela, super avantajado, sonho dourado de toda mulher. E aqui então, através do closet, a gente tem acesso ao banheiro dos dois. E esse pedacinho aqui acabou virando um hallzinho da suíte master. Tá, vamos começar pela parte aqui do quarto mesmo, né? Aqui atrás de mim, toda essa extensão vai ser o closet dele. Que tudo bem, vai ser um pouco menor em área do que o closet dela, mas meu Deus, isso aqui vai ficar muito lindo, né? Ele é todo fechado com essas portas, que são estrutura de aço inox e vidro canelado, que vai ficar lindo. O vidro canelado, ele tem essa questão de deixar passar a luminosidade, mas ele barra bastante a visual do que tá lá dentro, né? Então é super legal. E aí, ao invés de fazer toda uma marcenaria mais tradicional, né, com um fundo, com laterais, a gente fez o mínimo possível para estruturar toda a parte de roupas dele. Então tem parte de gaveteiro, claro, tem prateleiras, mas menos madeira e mais estrutura, né? Tudo mais vazado, com a vantagem que a gente acaba deixando à mostra o nosso cimentício. Ai, sim, lindão, que vai fazer todas as paredes aqui do quarto, na verdade, né? Sim. Vai ficar muito muso isso. E aí, aproveitando, vem cá. Aproveitando, vocês já entenderam que a gente tirou a porta daqui, deixamos o vão, mas daí sobrou esse pedacinho de parede aqui, faz o que? Deixa ele ali, coitado? Claro que não, né? Já aproveitamos e trouxemos aqui um móvel para sapatos, que é maravilhoso, com essa profundidade a gente consegue atender super bem. E eu quero... E eu quero que o pessoal vote nos comentários de quem é essa sapateira, dele ou dela. Aqui então são 2 portas e ele vem na mesma altura do vão de passagem. E isso, para fazer um acabamento muito legal, ele já dobra aqui em formato de painel de TV, onde a gente inclusive marcou as juntas, porque, né, um painel de marcenaria, a gente não consegue fazer ele tão grande, tem limitação das chapas. E aí, se é pra ter emendas, que a gente faça emendas bem pensadas. Então a gente marcou nas 2 laterais e deixou a TV bem centralizada nesse vão. E aí vocês vão de novo nos perguntar, mas gurias, cadê os equipamentos de TV? Não estão aqui, porque a gente não queria interromper essa passagem aqui que ficou, né, não é estreita, mas enfim, não cabe todo um rack para botar equipamentos de TV a cabo. E daí os equipamentos vieram para a última prateleira desse nosso armário aqui da sapateira, tá ali o cabinho já esperando, então tem um cano que tá atravessando aqui a parede e chega aqui, dá até para mostrar. Eu vou mostrar. De água mesmo que a gente usa, que é por onde depois vai passar o HDMI. Pela milionésima vez a gente vai dizer que a gente vai fazer um vídeo explicando o sistema IR, porque ele faz com que tu não precise apontar o controle remoto pro aparelho, e sim pra TV. Então o aparelho pode ficar escondido e fica só a TV aqui no nosso painelzão.
E aí, claro, a gente já tirou partido desse painel para botar iluminação, aquela luzinha toda gostosinha, né, pro quarto super bom. Todo esse painel da TV que vocês viram, então, a gente tá aplicando a melamina branca e esse mesmo material a gente trouxe pra cama. E essa cama a gente fez ela toda em marcenaria, a cabeceira também é na mesma marcenaria e a mesinha de cabeceira do lado lá perto da janela também, tudo emenda no mesmo bloco. E aí o charme todo ficou pro outro lado, pra mesinha de cabeceira do outro lado, que ela faz muita relação com as coisas que tem lá em cima. Se tu não viu ainda o episódio 2, eu vou deixar o card aqui, porque ela tem estrutura igual o banco que a gente fez lá em cima, ela tem uma cor também que a gente usou lá em cima, então assim, Não, na verdade já vê todos os episódios, porque na cozinha também tem a mesma cor que a gente usou. Exato, vamos maratonar Tame House se ainda não maratonou. Tá valendo. Mas eu preciso fazer uma ressalva que apesar dessa mesa de cabeceira ser um puta charme, os pendentes que vão estar ali em cima da mesa branca também. Cada um tem o seu pendurado. É, exato. Adoramos penduricos. Saindo do quarto principal, então, onde tá o closet dele, aqui eu tô no hallzinho da suíte master, onde esse hall vai ter o principal espelho que vai atender os dois closets que fica aqui atrás de mim. E a partir daqui, a gente vai começar a ter uma cor que era um sonho da nossa cliente, ela adora tons rosados. Não é bem rosa, o vídeo às vezes muda um pouquinho, mas é o nude que ela gosta, ela adorava nude e cobre. Então esses elementos aparecem bastante ao longo do projeto. O nude entrou aqui em todas as paredes do closet dela e realmente, o closet dele tá muito lindo, muito bom, mas ter um quarto inteiro pra botar os armários é ou não é condições. É luxo, né? É luxo, glória e poder, todos queremos botar as nossas peles fakes. Eu até tô combinando com as cores do... Tu tá muito na paleta do projeto. Foi sem querer, mas super acertei. Então a gente dividiu aqui o closet dela de uma forma que a gente pudesse aproveitar ao máximo que a gente tinha de parede. Então onde eu tô é o primeiro armário, ele é o armário menor, onde aqui a gente acomodou toda a parte de prateleiras e gaveteiro e deixou esse nicho aqui pra colocar as bolsas, carteiras, algumas coisas de acessórios dela. Aí pro lado de lá, onde é a nossa maior parede, foi onde a gente colocou o armário que vai atender toda a parte de cabideiros. Esses cantinhos aqui, a gente aproveitou para recuar um pouquinho, porque a gente tinha que defender a largura da janela do lado de cá, a gente não podia avançar com o armário pela frente do vidro, além de ficar horroroso e ia dificultar acesso, limpeza. A gente botou dos dois lados uns nichos pra ela colocar as bolsas mais top, top, top dela, só as grifes aqui. E talvez aí vocês notem que não tá aqui dentro a sapateira dela, então talvez aí esteja a resposta de quem era aquela sapateira ali, naquele pedacinho do quarto. E aqui a gente atendeu outro grande sonho dela, que era ter uma penteadeira pra aquele momento em que ela vai escovar o cabelo, fazer maquiagem, se arrumar. Então essa sequência aqui desses nichos para bolsas, a gente botou aqui uma mesa onde vai ter essa gaveta, que ainda tem essa parte de vidro em cima, que também é super cara de closet, bem equipado, onde ela vai enxergar ali todos os acessórios dela. E na frente, como não pode faltar numa penteadeira, um espelhão com luz frontal, pra ela conseguir fazer todo esse momento ficar deusa. Como uma deusa! Os acabamentos aqui do closet trouxeram muito do que vocês já viram por todo o projeto. Então a gente tem esse armário menor aqui todo em branco. O armário dos cabides a gente trouxe mais espelho para um dia que ele tá ocupando o espelho do hall. Ela tem somente essas duas pequenas portas de espelho para se olhar. Aí aqui a parte da penteadeira, a gente misturou dois acabamentos. Um é o amadeirado que aparece na escada e outros momentos aqui do projeto. E as gavetinhas a gente trouxe um tom de rosa muito semelhante ao que tá nas paredes. E dois detalhes bem legais que eu adoro aqui, é que a gente trouxe
o tom do azul que tá ali na mesinha de cabeceira e em outras partes do projeto só pro topo dos armários. E o outro detalhe é o cobre, que é o elemento que eu já comentei que ela adorava e queria que aparecesse no projeto. Então isso aparece em alguns puxadores aqui na penteadeira dela. Também aparece num ganchinho que a gente deixou na lateral desse armário pra ela pendurar o look que ela vai usar no dia. E aparece agora aqui no projeto do banheiro que a gente vai te explicar agora. Bom, aqui no banheiro teve muito mesh também. E antes de te mostrar os acabamentos, que tu já pode ver que já temos revestimentos instalados, eu vou falar um pouquinho de layout, porque aqui a gente tinha também um sonho grande para atender. Eles queriam ter duas cubas, que eu acho justíssimo para um casal, né? Não precisa ficar aquela briga que um quer escovar os dentes e o outro quer fazer outra coisa. Tem uma cuba para cada um, né? E aí, olhando esse layout original, vocês conseguem ver que não tinha onde colocar. Do jeito que era conformado o banheiro, não tinha onde colocar duas cubas. Então, aí que veio todo o mesh. A gente tirou a porta dessa posição original, trouxe ela pra dentro do closet e isso nos liberou essa parte aqui, que sim, agora cabem as duas cubas. A gente tem uma parede bem maior para trabalhar. A bacia sanitária se manteve no mesmo lugar. E o chuveiro também se manteve na posição original, a gente só trouxe o misturador dele. Tá lá ele no fundinho. Não, isso merece uma pauta, né? Porque é uma super dica. Normalmente, as construtoras colocam o chuveiro lá e o misturador tá logo embaixo. Aí tu vai depois ter um box aqui, tu tem que te molhar pra ligar o chuveiro, né? E aí se tu traz pro lado oposto, tu consegue, aqui vai vir um box com portas de correr, tu consegue tranquilamente abrir, ligar o chuveiro tá lá jorrando água e tu tá aqui, ó, comandando ele. Não é muito mais inteligente, gente? Condições, sempre condições. Condições. Não é uma questão de condições financeiras, é uma condições de projeto bem pensado. Exato. Sempre que a gente tem a oportunidade, a gente faz esse mesh porque é um troço que vai usar todos os dias e a gente merece não se molhar pra poder ligar o chuveiro, tá bem? Aproveita que tá aí e já comenta do nicho. A gente adora fazer esses nichos. E aí aqui a gente pegou toda a extensão dessa parede aqui maior. E aqui dá pra ver, a gente fez ele com iluminação. Imagina tomar aquele banhinho um pouco mais calmo e deixar só essa luzinha aqui ligada. Ai, que delícia. E é super fácil de resolver. É só botar uma canaletinha metálica entre o porcelanato e a parede e ali aplica uma fita LED. A única diferença de uma fita comum é o índice de proteção dela, que ao invés de 20 é 65 e aguenta a umidade. Queria falar agora um pouco de acabamentos. Aqui a gente optou em fazer uma super caixa de marmorizado branco. Isso aqui é um porcelanato que remete a um mármore Carrara, que é o mais clássico dos brancos. E aí a gente trouxe a marcenaria de novo nos acabamentos que vocês já viram pelo projeto. Ela é uma melamina branca, mas ela tem aqueles detalhezinhos que remete a outros detalhes da suíte. Ela tem alguns puxadores que vão estar no preto fosco e alguns puxadores que vão estar no rosé, red gold, cobre. Isso é uma cor assim que permeia, né? Chame como quiser. Exatamente. Todos se referem praticamente ao mesmo acabamento, mas no mercado até é difícil a gente encontrar, às vezes, um misturador, um puxador e um acessório, tudo na mesma padronagem de cor. Então, na hora que decidir colocar um acabamento desses, é bom andar com uma amostrinha na mão para não dar muita diferença na hora de juntar tudo isso. Aqui a gente optou por essas cubas que são de semi-encaixe, porque a gente não tinha uma grande profundidade de parede para colocar cubas de embutir e elas são super práticas, tem uma área de cuba boa, são de louça, tudo a ver com aqueles banheiros funcionais que a gente já comentou no outro vídeo. Aí se não viu o vídeo, vamos deixar o card, né? Exatamente. E outra dica que tá lá e que a gente aplicou aqui é trabalhar um aéreo onde dá pra colocar várias coisas do dia a dia, pasta de dente, escova de dente, hidratante, todas essas coisas que tem pouca profundidade, porém tem altura.
Só que isso não significa que tu vai deixar de ter um mega espelho. A gente faz toda a frente forrada de espelho, só dá uma interrompida planejada para não ter nenhuma emenda na reta da pessoa e também para colocar aqueles perfizinhos de LED que vão fazer aquela luz frontal, tipo aquele, como é que é o nome daqueles negócios que agora os cabeleireiros maquiadores usam? Ring light. Aqui é linear light. Não importa que banha a cara de luz, não tem sombra, a gente não erra na make. Estamos agora então onde vai ser o futuro home office quarto de hóspedes. E eu quero saber quem é que reparou que piso tá permeando toda a área íntima aqui do apartamento. Mas a gente não vai mostrar ele hoje, não é porque a gente é malvada, é porque ele tá forrado mesmo com papelão. Então, no próximo episódio a gente vai mostrar. Inclusive, junto com isso, a gente vai mostrar todo o projeto aqui do home office, que também teve diversos meshes pra atender as necessidades deles, né? Então tá, gente, se curtiu o vídeo de hoje, se tá adorando ver esse diário de obras do TM House, já dá teu like, comenta aqui o que gostou dessas atualizações e se tá ansioso pra ver esse projeto do home office que piso a gente colocou. E se não é inscrito ainda, já te inscreve pra não perder, porque até ficar pronta essa obra vai ter muito episódio de diário de obras. A gente já tá programando um outro diário e tem muita obra aí pra rolar. Exato. Muita então, informação legal. E é bom esquecer também de não ativar o sininho pra o YouTube avisar vocês quando tem vídeo novo aqui no canal. Que é sempre toda terça-feira. 19 horas. Mas ativa o sininho, né? Beijo, gente. Beijo.